Galera, tudo bem, amigos? Tudo bem? Vou fazer aqui um vídeo mostrando a minha primeira slime que eu fiz em casa. Ela não tá mais slime como vocês acabaram de ver agora, mas ela tá muito gostosa de apertar, assim, sabe? Ela tá tão gostosa, olha isso. Vê se ela estoura umas bolinhas que faz, mas é muito gostosa. Ela estica, só que tem uns pedacinhos que já vai quebrando. Mas é a minha primeira slime, galera. Eu tô muito feliz. Mas eu vou gravar um vídeo fazendo uma slime. Tá? Hoje à noite. Vou fazer hoje à noite mesmo, porque ela não ficou muito boa. Porque... não sei porque. Eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu usei pra fazer slime que eu vi, né? No tutorial. Usei cola. Qualquer marca mesmo, da Print. Usei uma tinta da Acrylex. E usei de um vídeo que eu ganhei de slime, esse aqui. Eu que fiz. Ah tá, eu que fiz. A marca Slime, ativador de slime. Usei só isso. 3 ingredientes pra slime, gente. Ela não ficou fluffy. E eu não sei se exagerei no corante, no ativador, pra ela tá desse jeito, gente. Por favor, me falem o que aconteceu. Gente, eu tenho Instagram, tá? Segue lá no Instagram, tá bom? Alice Moura mesmo. Não tem a roupa, não tem nada. Mas olha, parece um chiclete. Olha que delícia quando ele comer. Sério, ele é muito gostoso de brincar, só que eu não sei porque não tá esticando, mas ele tá bem gostoso, galera. Faça em casa. E depois você pode me falar aí sem comentários mesmo. Fala assim, Alice, eu fiz, deu certo. Alice, eu fiz e não deu certo. Eu vou fazer um vídeo de ASMR aqui no canal também. Daqui a pouco eu vou fazer, eu tô postando bastante vídeo. Mas muito obrigada pelos 12 inscritos. Eu ainda tô no 12, mas de uma hora eu chego nos 1000. Tá, gente? Só vim falar da minha slime mesmo. Mas ela ficou gostosa de apertar, assim, sabe? Galerinha. Sério, se eu conseguir fazer mais slime, eu vou gravar. Sobrancelha. Cuidei, eu posso arrancar. Então, assim que eu vou gravar o vídeo. Gostei? Gente, isso não é nada perigoso, tá? Meu Deus, olha essa bolinha. Uma bolinha que não deu tempo de ver. Olha isso. Ela estica, mas se você gostou, deixa o seu like, se inscreve, se eu esqueço de falar isso. É uma regra. Se a slime aparecer, ela sim. Tá, galera? Espero que vocês gostem muito desse vídeo. Bye!